Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Gabriel Sakamoto, diretamente do programa ArgiliCast, em nossos conteúdos semanais. E obviamente que sexta-feira chegou, e é por isso que nós apresentamos a dica para o final de semana por Tangiers Club. E hoje eu vou falar de Ololiuki, um sabor que tem um nome complexo e até um pouquinho o seu sabor aí com uma complexidade interessante. Para muitos americanos, né, esse fumo obviamente chegou ao Brasil depois dos Estados Unidos, afinal de contas, para você que não conhece, Tangiers é uma marca americana, diretamente da Califórnia, muito bem. E é o seguinte, muitos americanos falam a respeito de Ololiuki como se fosse root beer, como se fosse cream soda, Dr. Pepper, entre outras sodas, que seriam basicamente refrigerantes, né? E todos eles têm em sua composição uma coisa mais adocicada. Além de ser um refrigerante, tem um toque aí, geralmente baunilhado. E isso que apresenta os americanos na parte do Ololiuki. Aqui no Brasil ficou muito conhecida por ser Coca-Cola. Tem algumas semelhanças no sabor, sim, mas é legal a gente trazer um pouco aí dessa história por parte também dos americanos para falar a respeito desse sabor. Ele é um sabor que pode ser fumado em todas as épocas do ano, épocas de altas e baixas temperaturas. Mas, de acordo com a minha experiência, o que eu consigo entender é que o Ololiuki cabe muito bem para o frio. Eu gosto bastante de fumar em todas as épocas, em todos os dias, em todas as semanas, só que no frio parece que essa acentuação da baunilha, dessa parte cremosa, ela combina com a temperatura. E parece que ao mesmo tempo que no verão ela diminui. Pode ser uma coisa psicológica, com toda certeza. Mas é um tipo de sabor que é adocicado, mas incrivelmente é muito bem saboroso e pode ser explorado em todas as épocas do ano, como eu disse anteriormente. Aqui ficou conhecido por Coca-Cola, por ter um gosto semelhante mesmo a Coca-Cola, mas ele tem um gosto mais um adocicado não tão maior, mas ele tem um adocicado um pouco diferente que remete a essa parte cremosa, principalmente no fim, quando você está no fim, soltando aquela fumaça, no fim da fumaça, e aquele retrogosto, que é o gosto que fica na boca. Para você que ainda não conhece, é uma ótima opção. Ele pode ser misturado, obviamente, com Kenny Mint, né? Quem não gosta de misturar qualquer sabor de Tangiers com Kenny Mint? Mas a minha dica é para que você misture com algo cítrico, porque ele vai se assemelhar bastante ao refrigerante de cola junto com o limão. Sabe quando você pede aquele refrigerante de cola, insere limãozinho e o gelo? Você pode também adicionar o Kenny Mint para fazer esse trio sensacional. Mas eu basicamente recomendo a vocês com alguma coisa relacionada a limão. As misturas podem ser New Lemon Lime ou New Lime. E também quero saber de você se já misturou com outros sabores, afinal de contas, o seu comentário, a sua opinião vale muito aqui no programa ArgiliCast. Lembrando que a gente tem o oferecimento de Tangiers Club, que é o clube de vantagens de uma marca muito, mas muito especial e que tem um valor muito pessoal para mim, Gabriel Sakamoto. Espero que vocês tenham gostado, aproveitem e tem a oportunidade de fumar o Ololiuki, lembrando que tem as versões de 100 e também a famosa 250 gramas. E para você que acompanha sempre o programa, em breve teremos aí a renovação do Tangiers Club e também as novas entradas de acordo com a entrega dos TKAs para a lista de espera. Tá joia? Desejo para você uma ótima sexta, um ótimo final de semana. Segunda-feira, a partir das 21 horas, 9 da noite, horário de Brasília, é o horário certinho para que você possa começar a semana com o pé direito junto do programa mais top da web. Até a próxima. Beijos e abraços. Até segunda. Fui!